Pode admitir, falar aqui pro pai que o meu som tá forte demais. E aí galera do canal Tony Oficial, Tony Estourado. Aí Tony, botei um módulozão no médio aí da SP3000. Quem vai instalar eles, viu? Aí esse ficou só para as cornetas aí, pros tweet. O módulo do grave, crossover, toca CD, né? A central do jogo de luz, aí do lado toca CD. Ali a central do jogo de LED. Aí o set, né? Corneta, tweet, a fita de LED. As baterias dele, né? Duas de 100 e uma de 60. A fonte ali, né? Carregar as baterias. Sem ela as baterias não ficam, né? O grave. E eu dar uma passagem aqui de som pra vocês sentirem a pressão. Aí galera, o upgrade nos médios. Vamos deixar aquele like maroto para crescer o canal e tamo junto. Valeu Tony, aquele abraço. Mas o meu som